Alô, amigos, canal Erca Bahia, trazendo a entrevista coletiva de Rogério Ceni, que fala depois da derrota no Bahia por 3 a 2 de virada. Olha o que Rogério Ceni falou. Rogério, boa noite. Bahia conseguiu sair à frente do placar, diferente dos outros dois Bavis da temporada, onde saiu atrás, saiu perdendo, precisou reverter o jogo. Saiu à frente, conseguiu ampliar a vantagem e acabou o jogo perdendo. O que você acredita o resultado da noite de hoje? Boa noite. Boa noite. Quando tivemos a bola, precisávamos ter o controle do jogo, ter mais a posse de bola. Rifamos muito essa bola, não mantivemos o modelo de jogo que a gente começa os jogos, que é com controle de jogo. Chutamos muito à frente, não tivemos, faltou um pouco de capricho para a gente manter o controle do jogo. O cansaço do meio-campo que vai batendo. As trocas são no meio-campo, elas são escassas e o modelo de jogo vai mudando. A gente não teve capacidade de manter a bola e automaticamente o controle do jogo. Boa noite, Rogério. O porquê das trocas, não só as trocas, mas a troca especificamente do David Duarte, mais um zagueiro. O que foi treinado? O time não suporta jogar os 90 minutos, os quatro meio-campistas são o coração do time. Você não tem as trocas para os quatro. Tem o Iago, que é uma troca no meio-campo, que faz normalmente a posição do Everton, que é. Eu nem sei que minuto nós trocamos, já foi 70 e 75 por aí, acho que as primeiras trocas. 70 e quanto? Então, assim, uma hora você tem que fazer as trocas. O único jogador que nós tínhamos do banco de meio-campo é o Iago e tem o Jota, que é um garoto da base. Nós imaginamos que nós poderíamos estar na frente no jogo e que a gente defenderia melhor a largura do campo, e nós treinamos isso durante a semana, de colocar um terceiro zagueiro e dar amplitude com o Juba por um lado, Arias pelo outro, e defender o centro da zaga, que é onde poderia sair os melhores lances do Vitória, que era através dos pontas, cruzamentos. Infelizmente, estava com o miolo bem preenchido de área, com três jogadores de centro, e tomamos os gols praticamente pelos lados, quase todos eles de bola atravessada na área. Ceni, o nosso feedback junto ao torcedor é que o Bahia não está com estigma de vencedor, não está com sangue no olho, né? O segundo Bavi que perde virada aqui no Barradão. Eu queria que você falasse para o seu torcedor do Bahia, como é que você vai trabalhar, como é que você vê esse jogo de domingo na Arena Fonte Nova, o que é que você pode, não digo prometer, mas você passar para o torcedor do Bahia nesse momento. Que nós vamos precisar muito da presença do torcedor, que vai ser um jogo tão competitivo como foram os outros três clássicos, que a gente depende muito dele para o fator mando de campo ser favorável a gente, e que vai ser um jogo dificílimo, mas que nós vamos fazer o nosso melhor, assim como fizemos no dia de hoje, mas nos minutos finais, quando a gente tem que fazer as trocas pelo cansaço que bate. Infelizmente hoje as trocas são mais à frente que você tem e alguma solução que você tenha que encontrar no miolo de zaga. Dentro do modelo de jogo que a gente construiu, que é um modelo muito bem treinado e que é um futebol prazeroso de se ver, que em determinado minuto, quando o cansaço bate, realmente a gente sofre um pouco mais do que o normal. Rogério, boa noite. Duas viradas aqui, onde o torcedor ficou bastante chateado justamente por conta das viradas. Eu queria que você falasse o que é que acontece hoje quando teu time abre 2-0, não consegue segurar esse marcador e garantir para o torcedor de que domingo vai ser diferente na Fonte Nova. Não, o torcedor fica chateado pela derrota. Não fica chateado por virada ou por. A derrota é o que mata o torcedor, a gente, os jogadores. Nós vamos tentar novamente, como foi na Copa do Nordeste, tentar o triunfo no próximo domingo. Não adianta agora a gente querer achar culpados ou coisa assim. Nós perdemos o controle do jogo, com a bola relativamente até tranquila no nosso pé, e nós tomamos decisões erradas dentro do campo, o que culminou. Na maioria dos gols são de transições e contra-ataques, coisa que nós não poderíamos sofrer, já tínhamos uma linha bem postada para isso. Mas sofremos e temos que tentar assimilar, assistir, rever e vencer domingo. Rogério, boa noite. As suas escolhas poderiam ter sido outras. Você fala Não. de treinado, tá?
E aí você, como treinador, claro, vai ter sempre sua opinião, porque você está lá todo dia. Uhum. E a gente está do outro lado, que só vê o recorte dos 90. Uhum. Mas, infelizmente, são recortes que não são favoráveis. Por exemplo, o David Duarte, apesar de treinado, recorrentemente não posiciona adequadamente. Foi assim no outro Bavi também. Posso te interromper? Pode. David Duarte jogou nessa função contra o Atlético Mineiro no momento mais difícil do campeonato. E se saiu muito bem. David Duarte jogou nessa função contra o Grêmio. Vocês todos elogiaram o jogo dele nessa função. Ah, você quer saber a verdade? Nós não temos as trocas necessárias para o modelo de jogo no meio campo. Nós tínhamos um jogador de meio campo. Nós temos as trocas no ataque. Todo mundo pode dizer, pô, mas por que, que o Biel não entrou? O Estupinhão não entrou? Você quer que eu coloque esses quatro atacantes? Eu jogo com quatro jogadores de modelo no meio campo. Infelizmente, aqui só vai sentar o culpado. Porque as trocas nunca atenderão às expectativas. E deixa você concluir a tua pergunta, peço desculpas. Pronto. Não, tá tranquilo. Não era no caminho de culpar o David Duarte. Mas cada jogo conta a sua história. Você vai ter jogos que vai muito bem e vai ter um jogo que você não vai estar tão bem. Exato. E a gente vai contar a história do jogo. Uhum. Não tô dizendo que o David Duarte é um imprestável. Eu tô dizendo que no jogo, mais uma vez, em um Bavi, ele entra para fazer três zagueiros. Tá? Ele já estava no jogo, naquele que entrou foi o Gabriel, e mais uma vez tomou uma virada em minutos finais e bolas no miolo da zaga, dentro da área. Mas seguindo, como você mesmo disse, era a sequência da pergunta que você acabou antecipando, no seu modelo de jogo você tem sempre um cara que faz esse balanço ofensivo, que é o Tassiano. Ele às vezes vem por dentro, às vezes ele sai pelo lado direito ou pelo esquerdo e faz. Por que não o Estupinhão, por que não até o próprio Biel, para tentar fazer esse balanço que você gosta que seja feito? Não, deixa eu te falar, o Tassiano é um dos poucos jogadores que ainda ajuda na bola parada. Nosso time, sem, com a ausência do Everaldo, é um time que é muito baixo de estatura. Eu só tirei o Tassiano pelo fato de ter colocado mais um defensor e ter levantado a estatura. Eu achei, como nós tomamos um gol aqui de bola parada, no último Bavi. Verdade, né? Com o cruzamento do lado direito esquerdo defensivo nosso. Então, para poder tirar o Tassiano, eu empurrei durante 2, 3 minutos, 5 minutos o Everton para manter um pouco a qualidade de jogo, junto com até o time se adaptar bem, com Iago, Rezende e Jean Lucas, e coloquei os dois para flutuarem, para ter um pouco de controle de jogo. Quando eu vi que o Everton não tinha mais condições, eu coloquei o Ademir justamente para dar essa velocidade necessária. Cauli baixar, receber, para a gente botar o Ademir para jogar. Infelizmente nós perdemos o controle do jogo, a posse de bola. Nós erramos muitos passes naquele momento em diante, não conseguimos mais controlar o jogo como controlamos, tirando os primeiros 10 minutinhos, onde nós tomamos um sufoco. Depois a gente controlou bem o jogo. Infelizmente não tivemos esse controle de jogo. Poderia ter colocado, claro, poderia ter colocado o Biel, poderia ter colocado o Ademir, eu acho que o Oscar, para essa situação de hoje, quando botou a linha de 5, o Oscar, para ficar centralizado lá na frente, dentro do nosso modelo de jogo, é mais difícil. O Oscar centraliza bem quando, por exemplo, não está o Cauli, ele joga, Biel vem para o lado e vem fazer a função para dentro, né? Mas no modelo de hoje, o Oscar não iria conseguir acompanhar, voltar. Eu já tinha o Cauli cansado. O Ademir, eu acho que atendia melhor a necessidade de contragolpear, se defender bem e contragolpear. Nós colocamos uma linha de 5 para defender bem a largura do campo, tomamos os gols de bola cruzada, proteger o miolo da zaga com 3 jogadores, tomamos os gols, infelizmente, nesse tipo de jogada. Eu já imaginava que nós não suportaríamos os 90 minutos no sistema de jogo, por isso nós treinamos para os últimos 15 minutos, estar com 3 defensores, infelizmente nós sofremos os gols dessa maneira. Mas para manter o modelo de jogo se faz necessário mais jogadores com a característica que tem Everton, com a característica de Jean Lucas, com a característica de Caio Alexandre. Nós ainda temos o Rezende, que é um jogador melhor na marcação, né? O Iago, que normalmente entra na função do Everton. O Jean Lucas ficou até o fim. Cauli veio para tentar mais esse jogo. E o Ademir para atacar o espaço. Foi essa a nossa ideia de jogo no dia de hoje. Mas eu digo para você, qualquer substituição que você faça dentro da nossa, sempre, ela nunca vai manter no meio campo, né? Só temos o Iago realmente para usar nessa função. Está aí a entrevista coletiva de Rogério Ceni após a derrota para o Vitória de virada por 3-2.